Se doer, você me avisa que eu dou uma paradinha, viu? Posso ir? Vou com o bisturi agora, tá? Qualquer coisa você me avisa. Ela é forte, hein? Deu, não? Ah, então acho que vai ser tranquilo, ó. Vamos lá, vou tirar agora, viu? Ela é muito boa. Jô, dá os parabéns pra ela, por favor. Doeu, Andréia? Passou, já acabou. E ela tava morrendo. De medo, tá vendo? É o que eu falo, eu prefiro... Eu prefiro que a pessoa... É, eu fui fazer ela nascer um pouco, e aí ela falou mesmo, eu tô aqui no banheiro, mas eu tô morrendo de medo. Sério? Graças a Deus, né? Aí, é. Acabou já. Deu pra tirar a pontinha. Agora é salinho. É. O trenzinho que dói, viu? Gente, é um negocinho assim, tipo, a gente acha que é do nada, de nada. Sim. É. Uma coisinha simplesinha. Exatamente. Me incomoda assim. Vou só tirar esse corinho aqui, que é da... Como é que fala? Da... Do pus. Uhum. A bolsa que forma. Prontinho, que agora no retorno a gente limpa o excesso e arruma tudo certinho. Mas a unha já saiu tudo. Quando eu aperto assim, dói? Aliviou? Tá bem, tá bem. Uhum.